E aí, galera, programa Na Moral na área, todo sábado, 6h30 da tarde, aqui na sua TV Santa Cecília, com mais 4 bônus, 8 páginas no Facebook, 2 no Instagram. E aí nós vamos bater papo sobre carro, né? O Bruno Brum produz uns clipes irados, fantásticos, pega os detalhes dos carros, que parece cinema, com foco, desfoco, dá o primeiro plano. Boa no meu carro, né? É, dá uma melhorada, bonito, nem parece que o caminhão passou em cima, né? E o mercado, como é que tá? Cara, o mercado, ele... Eu costumo dizer que o mercado é assim, vem a crise, aí depois passa a crise, aí vem aquela época de euforia, que o pessoal sai pra comprar, depois vem crise de novo. Então a gente já tá meio que acostumado a isso, né? Então eu acho que fica no mercado quem é inovador, quem é criativo, quem corre atrás, quem tá focado e quem tá sempre atualizado. Eu acho que esse é o principal, né? Você tem que estar atualizado. Então foi criado um meio de comunicação novo, vai atrás, a internet hoje dá um banho em termos de vendas. Eu acho que é o nosso carro-chefe, claro que é além dos nossos clientes fiéis, amigos e tudo mais. É um barato que a gente vem gravar aqui com uma certa frequência e eu venho na loja com frequência. E assim, quando você chega aqui, depois de 2, 3 semanas, cara, são outros carros, ou seja, os carros não param muito na loja. A CarMax, ela, hoje nós temos 4 lojas, né? Temos 2 dentro do shopping da Praia Grande, temos 2 aqui na Senador Feijó com a Joaquim Távora e a gente trabalha o estoque único. Então a gente realmente tem um giro grande, a gente está girando aí em torno de 70 carros por mês e praticamente todo mês na mesma toada. Então a gente só tem a agradecer. Um ano que foi muito ruim, o panorama nacional foi bem ruim, o carro zero teve uma queda muito alta, muito elevada, e o carro usado, ele veio bem, ele veio forte, ele na realidade se fortaleceu. A distância do carro zero para o carro usado ficou grande, então o pessoal migrou para o carro usado. Aliás, nós estamos com um parceiro, que eu acho que é parceiro também, que eu queria que você falasse sobre a importância de vistorias e laudos. Sim. Né? Os carros aqui são todos, né, periciados? Sim, todos os carros aqui da CarMax, eles são periciados na Autêntica, que é o teu parceiro, que é meu parceiro também, né, que é uma empresa idônea, empresa séria, e a gente só aceita a certificação de lá, não que outras empresas não sejam sérias, mas a gente confia nessa empresa e a gente exige que seja dessa empresa, tanto o nosso será, quanto o da troca também. Não quer dizer que se o carro ele tomou uma batida ou ele teve algum tipo de problema, nós não pegaremos na troca. Nós pegaremos sim, só que provavelmente não aproveitaremos na CarMax. Na CarMax só entra o carro que não teve colisão, que é periciado, aprovado sem nenhum tipo de restrição. Então um carro que você compra aqui tem total segurança. Carro é uma máquina, eu não posso te jurar que o carro não vai dar problema, né? Até o zero dá. Mas a gente está aqui, a gente é responsável, a gente dá garantia do carro todo, não apenas do motor e do câmbio, né? Entendeu? Porque são meus parceiros de muito tempo. Você tem uma ideia, assino embaixo, trocamos agora o carro da minha irmã aqui, recentemente. Verdade. Não tem um mês. Da sua irmã e do seu pai, do muito meu recentemente. Pai. Exatamente. É verdade. Tamo junto sempre. É mole? É isso aí, galera. Um beijo, Felipe da CarMax, DJ, pai. Pai, não? Olha, eu tô quase chegando... Ai, pai, ainda não. Ainda não. Mas eu tô quase chegando nas tuas profissões, né? Eu tô indo devagarinho, tá maquete, tô devagarinho. Não, né, eu vou apresentar o programa em breve, viu? Então encerra o programa, vamos ver. Vamos fazer um teste. Valeu, galera. Obrigado, Na Moral, em todos os meios de comunicação. Ligou o rádio, tá Na Moral. Entrou na internet, tá Na Moral. Olhou a televisão, tá Na Moral. Onde você olhar, tá Na Moral. Encerramos por aqui. Obrigado, Detá. Abração. 100 anos pra trás, por quê? Cara, volta aqui. Eu tô fugindo. Nem... Apresenta o programa aí. Cara, tem mais hora de Na Moral do que eu. Caramba, velho. Estamos parecidos, né? Estamos, né? Tamo... Tá fazendo maquete também? Estamos quase na mesma data. Não, porque. Mas casou. Casei. Pra mandar um filho, né? Eu não tenho. Eu vou. Vamos só usar pra mijar. E olha lá, né? Que entrevista séria é essa, né? Putz, amiga. Mas é isso que funciona, é por isso que eu tô há 10 anos no ar. É isso com aí. Clientes top de linha, a CarMax é um deles.